Olha a situação. Quem que fez essa fogueira? Eu! Quem? Eu! Quem que te ajudou? Ninguém! Você fez sozinho, ó. Isso aqui, ó! Aqui, ó! Ah. Arrasou, hein, cara? Nem me fala. Você é o rei do fogo agora? Aham. Pega essas fogueiras, cara. Já contei pra 30 espinhos pra derreter. Um espinho pra derreter? É assim, ó. Você pega aqui, não chega até aqui, ó. E daí faz. Daí tipo, coloca aqui no rosto e se fazer assim, daí machuca. Entendi. Assim, ó, daí, ó. Você vai postar esse vídeo no seu canal? Assim, ó. Olha, vai postar.